o misterioso som do tocador de rabeca. Na localidade de Buenos Aires, distrito de Queimadas, aqui mesmo em Horizonte, conta-se que em determinadas noites aparecia uma sombra de homem tocando rabeca. E essa imagem, essa sombra, né, porque ninguém nunca viu o rosto. Essa sombra dava muito medo nas pessoas, as pessoas só viam o vulto e dava medo em crianças, em adultos, e as pessoas escutavam um toque, ele tocando a rabeca. Aí até que as pessoas iam atrás de olhar e ele desaparecia por trás da árvore. De árvores assim, geralmente com tronco largo, árvores frondosas. Nunca ninguém conseguiu encontrar, nem para ver o rosto, e nem encontrar nenhuma pegada dessa sombra.